Imagens. A tag utilizada para imagens na linguagem HTML é o IMG. É importante criarmos pasta imagens para organizar melhor e não misturar imagens com as páginas, ou seja, ficar numa mesma pasta. Entretanto, isso não é obrigatório. Aqui um exemplo de exibir uma imagem, a tag imagens, usando o atributo src, quer dizer, onde está localizado essa imagem. Ou seja, ela está localizada na pasta imagens, o nome dela é logo Senac e a extensão PNG. Ou seja, é obrigatório informar a extensão para que na hora que o navegador for exibir, ele encontre essa imagem com o seu respectivo tipo, ou seja, PNG, JPG, GIF. Foi especificado também um atributo chamado ALT, ou seja, texto alternativo. Qual a função dele? Aqui está explicado, ó, que ao exibir a imagem, conteúdo alternativo é o texto que é exibido quando a imagem não é carregada. Não é obrigatório, mas se você colocar esse atributo, é importante para que quando a imagem tiver dificuldade de ser apresentada, é exibido o logo, o título da imagem ou a descrição dela. Largura, width. É o atributo de largura da imagem. Especificado 102 pixels, não é necessário colocar px aqui dentro das aspas. Altura 82. Então vamos fazer um exemplo aqui dentro do HTML para verificarmos como que é colocado essa tag e posteriormente a exibição dessa imagem. Aqui na pasta imagens, se você necessitar saber a dimensão dessa imagem, que foi especificada aqui como 122 pixels por 82, é só você clicar com o botão direito sobre a imagem, propriedades. Aqui em detalhes, ele vai exibir a largura e a altura. Então, aqui dentro do Visual Code, podemos usar o menu File, Arquivo Novo, e depois File, Save. Observe que, como na última aula, eu determinei que na pasta web HTML fossem salvos as minhas páginas. Então, automaticamente, eu tenho esse recurso aqui no Visual Code. Caso não seja apresentado essa estrutura aqui, você pode vir no menu File, Open Folder. Localize aqui na pasta onde estão salvos as suas pastas. Abre aqui a web. Clicar em HTML e selecionar pasta. Automaticamente, ao você clicar aqui nesse ícone, Explorer, é exibido todas as pastas que você tem aqui nessa pasta que você acabou de definir. Vou então no menu File Save, vou colocar aqui Imagens. Especificar aqui a extensão, porque ele está como tipo texto. Se não especificar a extensão, não será considerado como uma página válida para o navegador abrir. Salvar. Como foi explicado na aula anterior, ao editar HTML, depois que a página for salva, você tem essa forma aqui de editar
já colocando a estrutura já completa do seu HTML. Linguagem PT Brasil, PTBR. Aqui o título. Então, aqui vamos inserir agora a imagem que estava sendo comentada agora há pouco dentro do documento do Word. IMG. Aqui coloco. Notem que ele já exibe aqui, ó, toda a estrutura básica do seu HTML. E aqui, ó, se eu rolar a setinha, passe mais, apertar o Enter, exibido o conteúdo das minhas imagens. Isso facilita para evitar erro na hora de você digitar. Vou deslocar aqui até a imagem que eu desejo. Aperto Enter. Pronto. Terminei a parte básica de uma inserção de uma imagem. Ctrl S. Aqui na pasta. Volto aqui um nível acima. Botão direito. Abrir com Google Chrome. Vamos ver com o Firefox, porque o Chrome às vezes ele trava dependendo de ações realizadas antes. Então aqui está o logo exibido. Voltando aqui, eu tenho um texto alternativo lá, Alt Logo Senac. Vou vir aqui depois que eu fechei aspas e vou digitar. Logo Senac. Isso não vai interferir na exibição da imagem, porque notem que ao atualizar aqui, ó, não acontece nada, ou seja, não é exibido aquele texto. Se por um acaso, por exemplo, que esse título apareça, eu poderia aqui colocar, eu não especifiquei aqui dentro do meu texto no Word, eu poderia colocar aqui, ó, title, logotipo do Senac. Eu vou colocar um texto diferente para vocês identificarem aqui que o alternativo é quando a imagem não aparece. Quando eu passo o mouse sobre a imagem, vai aparecer o logotipo do Senac. Ctrl S. Atualizo. Pronto. A imagem aparecida. É exibida. Agora falta determinar aqui, ó, os atributos de largura e de altura. Width e weight. Então aqui eu posso colocar aqui, ó, antes de fechar o slide maior. Width. Foi especificado 122 pixels e a altura de 82 pixels. Observando que quando eu exibir, não vai mudar nada, porque a imagem já estava nesse formato de tamanho. Se eu quiser aumentar, vou aumentar proporcionalmente a largura, a imagem ainda distorce um pouco. E a altura. Pronto. Esse foi um exemplo de como exibir uma imagem dentro do HTML.